Boa tarde, boa noite. Brasil. Brasil, Brasil. Brasil, Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho. Jornal cheio de notícias até o fim. Tudo beleza? Jornal André Mourinho, edição de quarta-feira, 16 de setembro de 2020. Vamos ao chefe Ciclone bomba atinge Estados do Sul e Sudeste com ventos de até 90 km por hora. Bolsonaro volta a dizer que apenas médicos podem receitar cloquina contra a Covid-19. Estudo da UFRJ Fil Cruz Instituto comprova que Shorona Pires é capaz de invadir cérebro. Cobertura vacinal na, na, na panda EMIA está abaixo de 60%. O tempo no Rio muda com passagens de frente fria e, e rajadas de vento forte. Menino de 10 anos nos Estados Unidos morre em decorrência de ameba comedor de cérebro. Paulo Guedes afirma que cartão vermelho de Bolsonaro não foi direcionado para ele. Olha Boa noite Brasil! <laughs> Gilberto Barros é denunciado ao Ministério Público por homofobia. Acorrentado em você. Não. Não. Acorrentado em você. Estou me sentindo acorrentado. Louco para fugir dessa prisão. Coisa de quem está apaixonado. Gilberto Barros é o leão. Então... <laughs> O sol do Rio entra com um novo pedido de impeachment contra Marcelo Crivella. Ricardo Salles disse assim Tem de se usar fogo para reduzir matéria orgânica e controlar queimadas Bolsonaro diz que jamais congelará salários de aposentados E descarta a renda brasileira Denúncias contra Bolsonaro são suspensas no Tribunal Penal Internacional em votação apertada, Anvisa mantém decisão de banir Parkway do Brasil. Super V e Metrô afirmam ter prejuízos de mais de 200 milhões de reais durante a pandemia. Integrantes da banda Oasis se recusa a usar máscaras e espalda. Não importa. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia Flamengo resiste pela permanência de estrelas do elenco e recusa ofertas. Ainda na coluna FEC, Benfica, de Jorge Jesus, perde, eliminado da Liga dos Campeões da Europa. Ainda na coluna FEC, caso de Neves não do Flamengo, em definição por Depay, amanhã no mercado. Ainda na coluna FEC, Fala Matote, se declara o Barriquel. É, haja coração, meu amigo. Fala Totti se declara Barriquel nas redes. Coração bate acelerado. Bem mais imitado do Galvão Bueno, Ainda na coluna FEC, na... dupla com a Nelka. Quase acerto de Thiago Neves com o Atlético Mineiro via Meme. Ainda na coluna FEC não existe assim no futebol, diz presidente da Federação Francesa ao comentar a acusação de Neymar. Ainda na coluna FEC, Jordan afirma que o patrocinador vai comprar e mudar nome da Mercedes na Fórmula 1. É. Na coluna Gaza... Antônio Fagundes é dispensado da Globo após 44 anos. Ainda com uma gaza, Maurício Manier segue internado na UTI em observação. Ainda com uma gaza, Bruno Galhaço relembra sulbão em Moronha, dificuldade em negar. Ainda com uma gaza. A fazenda 12. Já que dizem que chipavam, que já chipavam ela e Mariano fora e ainda em a Fazenda 12, dentro da Coluna Gaza Vitória Villarim relembra vídeo polêmico com o ex. Vitória Villarim, para quem não sabe, ela foi mulher do Gustavo Lima. Não, Mito, do Eduardo Costa. Mito, desculpa, foi mulher do Eduardo Costa. Na coluna. Ainda na coluna. <laughs> Gaza. Saulo Pôncio está internado em hospital caioque e não tem previsão de alta. Ainda na coluna Gaza. Reinaldo Giannichini assume fios brancos e recebe elogios. Na coluna no WhatsApp. A desinformação sobre o surto de poliomielite no Sudão. Não se engana. Faça filho. Ainda na coluna. No WhatsApp. Foto mostra uma ave que tentou proteger o ninho das queimadas no Pantanal. Foto mostra uma ave que tentou proteger o ninho das queimadas no Pantanal. E ainda na coluna do WhatsApp, vídeo de porquinho que brinca numa estação. De... É verdadeiro ou falso? Para saber isso só assistindo ao nosso jornal André Moí. No Destaque Bizarro, condomínio ecológico via floresta vertical e pesadelo para moradores. E a última do JAA, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o Jornal André Mourinho começa agora. Só quem faz parte da família tá junto para o que der e vier. A Pernambucanas te dá fôlego quando você mais precisa. Parcelamos o saldo da fatura, reduzimos juros de financiamento e taxa de parcelamento pela metade, além de isentar juros e multa por atraso. Ajudamos você a economizar, oferecendo todos os benefícios de uma conta digital que dá acesso a descontos exclusivos na loja. E para facilitar sua vida, a Pernambucanas ampliou seu e-commerce com direito à novidade. A partir de agora, se preferir, pode até comprar com a gente direto no WhatsApp. Só quem faz parte da família está sempre por perto para tudo o que você precisa. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Vem mais novidades por aí. Estamos juntos para o que der e é! É você aí que tá aí curtindo uma boa o jornal André Moinho, Já deu seu like bem gostoso Este vídeo? Não cara, dê dê seu like, dê seu like bem gostoso Assim você vai fazer o canal André Moin crescer ainda mais no YouTube e vai me fazer mais conhecido. Não só no YouTube, mas também em outras redes sociais. Né? E nos canais de comunicação. Nos não de comunicação. Quem sabe? Né? Ah, quer saber o O nome do meu canal? Aqui está, ó. Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Amorim. Meu amor, é com M de uma mãe final, tá? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já, badalo, já deu a badaladãozinho? Um é, ative as notificações. Clica no sininho para ativar as notificações. Para receber em primeira mão os vídeos do nosso jornal André Mourinho e quem sabe né, os meus vídeos aleatórios. Hum? E agora as notícias. ciclone-bomba atinge estados do sul e sudeste com ventos de até 90 km por hora. Chuvas torrenciais e queda brusca de temperatura em algumas cidades também estão nas previsões. A previsão para esta terça foi de que o um novo ciclone-bomba alcançasse as costas sul e sudeste do Brasil, segundo a Marinha e o Climatempo. As regiões foram atingidas por fortes rajadas de vento de até 90 km por hora. Chuvas torrenciais e queda brusca de temperatura em algumas cidades também estavam nas previsões desta terça-feira. O fenômeno extratropical começou a perder força em Minas Gerais. Diferente do que ocorreu em julho, este ciclone vai atuar com mais intensidade no Oceano Atlântico. o que, Aliás, este ciclone deve ter atuado com mais intensidade no Oceano Atlântico, o que deve ter reduzido as probabilidades de danos. As temperaturas Voltam a subir nesta quarta-feira em algumas regiões. Está previsto para que o Rio de Janeiro é, volte a fazer sol é, esta quarta-feira de tarde. Bolsonaro volta a dizer que apenas médicos podem recitar cloroquina contra a Covid-19. Presidente defende o uso do remédio desde o início da pandemia. O presidente Jair Bolsonaro usou as redes sociais na tarde desta terça-feira para ressaltar mais uma vez que apenas médicos podem receitar remédios contra a Covid-19, seja hidroxicloroquina ou outro medicamento. O presidente defende que desde, o presidente defende desde o início da pandemia, do novo coronavírus, o um medicamento precoce da doença com o uso da hidroxicloroquina, remédio ainda sem eficácia comprovada contra a doença. Dezenas de milhares de vidas poderiam ter sido salvas se essas pessoas tivessem humildade e reconhecessem que é o médico quem receita o que deve ser prescrito ao paciente: hidroxicoloquina ou outro medicamento, disse Bolsonaro sem detalhar a quem se referia diretamente. Em julho, Bolsonaro foi diagnosticado com o novo Coronavirus. Ele divulgou amplamente a hidroxicoloquina, afirmando ter utilizado o medicamento em seu tratamento. O mandatário chegou a dizer no mês passado que era a prova viva de que o remédio funcionava. Apesar da defesa do medicamento, o presidente tem ressaltado que este só pode ser recomendado por um profissional. Na publicação em suas redes, Bolsonaro comentou uma declaração do secretário estadual de saúde do Ceará, Carlos Alberto Martins, em que diz que o mundo errou ao recomendar no início da pandemia a procura de hospitais apenas em casos de sintomas de falta de ar. O chefe da pasta anunciada também afirmou que o tratamento precoce melhora as condições clínicas dos pacientes. As falas constam de matéria publicada pelo portal G1 nesta terça-feira, que teve o título reclusivo na postagem do presidente em suas redes sociais. Faltou apenas em dizer: O presidente Bolsonaro acertou, escreveu o chefe do executivo sobre a avaliação feita pelo secretário de saúde. Estudo da UFRJ, Fiocruz e Instituto D'Or comprova que Chironovirus é capaz de invadir cérebro. Metade dos pacientes apresenta sintomas neurológicos como confusão mental, anosmia, que é ausência de olfato, delírio e risco aumentado de AVC, sugerindo que o vírus ataca também o cérebro. O novo Chironovirus, responsável pela pandemia de Covid-19, é capaz de invadir o cérebro, é, podendo provocar uma infecção potencialmente mais grave e letal do que a registrada nos pulmões. A conclusão está em dois trabalhos científicos brasileiros assinados por especialistas da UFRJ, Fiocruz e Instituto Dor, publicados nesta segunda-feira em plataformas de pré-publicação. Um terceiro trabalho da Universidade de Yale, publicado na quarta-feira passada, chega a conclusões semelhantes, de forma complementar aos estudos brasileiros. O principal alvo do xoronavirus é o pulmão. Já ficou bem claro, no entanto, que ele também ataca os rins, o fígado, os vasos sanguíneos e o coração, entre outros. Metade dos pacientes apresenta sintomas neurológicos, como confundamental, anosmia, que é a ausência de olfato, delírio e risco aumentado de AVC, sugerindo que o vírus ataca também o cérebro. Nosso laboratório trabalha com o cérebro e, se... <coughs> e o sistema nervoso central. Esta é a pergunta atual de se fazer diante dos relatos médicos, afirmou o neurocientista Stevens Rehn, da UFRJ, e do Instituto Dorff, principal autor dos estudos brasileiros, explicando por que resolveu investigar a questão. O grupo teve acesso aos resultados de uma necrópsia feita em uma criança de um ano e dois meses morta por Covid. Esta é a primeira evidência que temos da presença do vírus dentro do cérebro, constatou Rehn. Os estragos são óbvios. Há uma clara destruição dos tecidos. O segundo estudo, feito a partir das observações in vitro, não foi capaz de identificar a replicação do vírus SARS-CoV-2 dentro das células cerebrais, como o grupo já havia demonstrado com o vírus da Zika no passado. Entretanto, ficou constatada uma ligação do vírus com as células da barreira hematoencefálica, que protege o cérebro contra agentes infecciosos. A forte reação inflamatória causada para a defesa do organismo seria responsável pelas alterações neurológicas encontradas. O estudo da Universidade de Yale, que também foi publicado em uma plataforma de pré-print e ainda sem previsão dos pares, chega a uma conclusão um pouco diferente. O grupo de Yale, liderado pela imunologista Akiko Iwasaki, ou Akiko e Iwasaki, como queira, né? conseguiu flagrar a replicação do vírus nas células. O grupo americano estudou o tecido cerebral de um adulto morto por COVID, um camundongo infectado, e também organóides, células cerebrais cultivadas em laboratório. As descobertas são consistentes com observações feitas por outros especialistas, como o brasileiro Alisson Moatry, neurocientista da Universidade da Califórnia em San Diego, que também trabalha com organóides in vitro. Poucos dias depois da infecção, constatamos uma redução drástica no número de sinapses, afirmou Muotri em entrevista ao New York Times. Não sabemos ainda se isso é reversível ou não. As descobertas são também compatíveis com as observações feitas pelos clínicos na linha de frente do tratamento de pacientes com Covid-19. Constatamos que a doença apresenta manifestações neurológicas diferentes do que estávamos acostumados a ver, afirmou o infectologista Vitor Cravo, coordenador das UTIs, do grupo América e Serviços Médicos. <laughs> Há inclusive uma necessidade diferente de sedação, não só na quantidade, mas no tipo de sedativos usados. Voltamos a usar drogas que já considerávamos ultrapassadas na UTI porque são pacientes muito difíceis de sedar. <laughs> Sistema de infecção: O vírus infecta as células por meio de uma proteína chamada ACE2. Essa proteína aparece em diversas partes do corpo, especialmente nos pulmões. O SARS-CoV-2 chega ao cérebro pelo bulbo olfatório, pelos olhos e pela corrente sanguínea. As informações são do jornal O Estado de São Paulo. Cobertura vacinal na pandemia está abaixo de 60%. Baixa imunização pode trazer problemas para a saúde coletiva, diz médico. Com o isolamento social e o medo de comparecer aos serviços de saúde durante a pandemia de Covid-19, a cobertura vacinal do Brasil este ano está muito abaixo da meta, com algumas vacinas do calendário básico do Programa Nacional de Imunização, PNI, não atingindo metade do público-alvo esperado. O alerta foi feito nesta terça-feira pela Sociedade Brasileira de Imunização, (SBIM) durante. O lançamento da campanha hashtag CRI mais proteção, para divulgação dos serviços gratuitos dos centros de referência para imunobiológicos especiais, CRIs. O presidente da SBIM, Joaes Cunha, apresentou dados do DataSUS referentes a agosto, segundo os quais nenhuma cobertura para crianças até de dois anos atingiu 60% do público-alvo no período. No caso da hepatite B, estava em 45,35% da poliomielite, em 51,75% na primeira dose e 45,23% no primeiro reforço. E no reforço da tríplice viral, em 44,34%. E apenas 10% das gestantes tomaram a DTPA no mês passado. Essa vacina protege contra difteria, tétano e coqueluche. Cunha alertou que a falta de vacina pode trazer complicações importantes para a saúde coletiva, no momento em que se discute a reabertura das escolas e o retorno às aulas presenciais para crianças e adolescentes. Temos vacinas seguras, eficazes e gratuitas, e o risco é muito grande se continuarmos com cobertura vacinal tão baixa, disse o médico. Ele enfatizou que os dados são de agosto e são preliminares, mas que os números atuais estão na faixa de 60%, o que é muito baixo. Segundo Cunha, o risco é que todas essas doenças que estão eliminadas ou controladas podem retornar, principalmente com o retorno da vulnerabilidade de toda a população e o retorno às aulas. É muito importante que todas as crianças estejam com a vacinação em dia, afirmou. Ele lembrou que no ano passado não se atingiu a meta em nenhuma vacina para até dois anos, com praticamente todas ficando abaixo dos 85%. Hesitação. A vice-presidenta da SBIM, Isabela Balalai. Ressaltou que desde 2017 a cobertura vacinal vem caindo com o aumento do movimento de hesitação ante a vacina, o que levou o país ao retorno, por exemplo, do Sarampo, com 18 mil casos em 2018, 10 mil em 2019 e de já estar com quase 8 mil registros este ano, apesar da pandemia e do isolamento social. Para a Isabela, é preciso se orgulhar do PNI. O brasileiro confia na vacina. Isso se repete nas pesquisas. Mas por conta de todos esses fatores da hesitação, registramos este ano mais de 7 mil casos de sarampo. Como saiu o sarampo se não estivéssemos trancados em casa? O que pode acontecer com a poliomielite, é, com uma cobertura vacinal em crianças menores de um ano, agora em torno de 50%? Essa doença pode voltar, como voltou o sarampo. O médico e divulgador científico Drauzio Varela, que apresenta a campanha dos CRIES, Disse que a expectativa de vida no país mais do que dobrou no último século, passando de 35 anos em 1900 para 76 anos atualmente. Varela afirmou que a vacinação é responsável por boa parte desse avanço, ao lado do saneamento básico e das melhores condições de higiene, e condenou veementemente os movimentos contrários à vacinação. Você faz o que quiser na sua vida, mas fazer uma propaganda para convencer as pessoas a não levar o filho para vacinar é crime. Não tem outra palavra. Você não teve poliomielite porque os seus pais vacinaram. E ainda, você nega que esse, e ainda você nega esse recurso para seus filhos? A gente deveria ter leis muito severas contra esses grupos. De acordo com a médica do CRIE, Marta Lopes, o programa de vacinação brasileiro, criado em 1973, é o maior do mundo e foi responsável pela eliminação da poliomielite no país desde 1994 e da rubéola desde 2015. É importante vacinar, gente. Não sejam burros. É importante que vocês tomem vacina. Tá? Não acredite nessas fake news de... Ah, vacina causa autismo, vacina e, e isso... Vaci, é, vacina pode causar reações alérgicas, vacinas podem causar isso, podem causar aquilo, coisa e tal. Não acredite. Tomem vacina, é muito importante para se prevenir, por exemplo, da gripe, ou então para se prevenir da poliomielite, da rubéola, da cachumba... E vamos e vamos torcer para que aqui cheguem vacinas para a gente se prevenir do coronavirus, né? Então. Tempo no Rio muda com passagem de frente fria e rajadas de vento forte. Tempo nesta terça-feira foi, foi de nublado a encoberto, com previsão de chuva moderada a fraca de maneira isolada, com temperatura máxima de 27 e mínima de 17 graus. O Rio registra passagem de uma frente fria nesta terça-feira por conta de novo ciclone-bomba que se forma sobre o mar na altura da costa do sul do Brasil. De acordo com o Centro de Operação, COR, nesta manhã núcleos de chuva atuam no entorno do maciço da Tijuca na zona norte do Rio. E ocasiona registros de chuvas fracas. Às 7 e meia da manhã, houve registros de chuva moderada em São Cristóvão, na zona central. Na verdade, São Cristóvão é na zona norte, tá, gente? De madrugada, houve queda de árvore na Estrada das Canoas, na altura da Rua General Danton Teixeira, em São Conrado, na zona sul, e a via segue interditada. Equipes da Light, da ComURB, foram adicionadas e atuam no local, de acordo com o COAR. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, em MET, na noite. Desta segunda-feira, entre 10 e 11 horas da noite, entre 10 da noite e 11 horas da noite, né? houve registro de rajadas de ventos fortes na base aérea de Santa Cruz, 63 km por hora, no Forte de Copacabana, 69,5 km por hora, e na Vila Militar, 52,2 km por hora. Entre meia-noite e uma hora da manhã, Houve novos registros de rajadas de vento forte na Estação Forte de Copacabana, 60,1 km por hora, e Base Aérea de Santa Cruz, 59,3 km por hora. O tempo nesta terça-feira foi, foi de nublado a encoberto, com previsão de chuva moderada fraca de maneira isolada, com temperatura máxima de 27 graus e mínima de 17 graus, de acordo com o Alerta Rio. Na quarta-feira... O tempo deve permanecer nublado parcialmente nublado, com previsão de chuva fraca e isolada durante a madrugada, máxima de 31 graus e mínima de 18 graus celsius. A partir de quinta-feira, a cidade fica sem registro de chuva e o céu segue parcialmente nublado a claro. As temperaturas voltarão a subir com máxima de 35 graus e mínima de 19 graus. De sábado para domingo, o tempo deve mudar novamente, com a chegada de uma nova frente fria. Menino de 10 anos nos Estados Unidos morre em decorrência de ameba comedor de cérebro. Amer... Americano de 13 anos morreu depois de contrair na igreja Foley em acampamento. Segundo especialistas, protozoário costuma viver em lagos. Um americano de 13 anos morreu após passar férias em um acampamento na Flórida, nos Estados Unidos, e contraiu uma ameba conhecida como comedor de cérebro. Segundo informações da emissora CBS News, havia um parque aquático e um lago no acampamento em que o menino estava, sendo este segundo um dos locais que o protozoário costuma viver. O menino adoeceu repentinamente foi levado ao hospital, mas não sobreviveu. Outra vítima. O fato com o menino ocorreu no mês passado. Em julho deste ano, outra pessoa foi contaminada, foi contaminada com esta mesma merda, também nos Estados Unidos. Sua identidade e estado de saúde não foram divulgados. No ano passado, uma garota americana de 10 anos também morreu depois de contrair o protozoário enquanto nadava em um rio. Paulo Guedes afirma que cartão vermelho de Bolsonaro não foi direcionado para ele. O ministro lembrou que desde o início o presidente não queria consolidar programas sociais para criar o Renda Brasil. O ministro da Economia, Paulo Guedes, afirmou que a barulheira em torno do Renda Brasil no período da manhã desta terça-feira ocorreu porque estão conectando pontos que não são conectados, referindo-se às notícias sobre estudos da equipe econômica de desindexação do salário mínimo em benefícios previdenciais como forma de financiar um novo programa de assistência social. Guedes ainda disse que o cartão vermelho de Bolsonaro não foi direcionado a ele. O que estava sendo estudado é o efeito sobre desindexação sobre todas as despesas, afirmou o ministro em evento online Painel Telebrasil 2020, explicando que a ideia é devolver o controle dos gastos aos governantes, já que hoje 96% dos gastos da União são obrigatórios, assim como estados e municípios. O linguajar, os termos do presidente, são sempre muito intensos. Da mesma forma que o lead da notícia dizia que estava tirando direitos dos mais pobres, e vulneráveis não era essa a intenção. Nunca foi, argumentou dizendo que a intenção do presidente foi esclarecer. O ministro se lembrou que, desde o início, o presidente disse que não queria consolidar programas sociais para criar o Renda Brasil e que foi uma decisão política. Guedes também afirmou que o governo buscava uma aterrissagem suave do auxílio emergencial, que, por decisão do presidente, foi estendido até o fim do ano. Estendeu o auxílio. Então, estudos prosseguiram para ver onde aterrissaria auxílio emergencial em 1 de janeiro. Quando estudos são formulados, discutidos, vão para a mídia. Não tem problema nenhum. O problema é ligar uma coisa à outra. E repetiu. O presidente está dizendo que a mídia está dizendo que eu. Não. O presidente está dizendo que a mídia está dizendo que eu estou querendo tirar dinheiro de pobre para dar aos mais pobres. Eu não vou, eu não vou fazer isso. Acabou o Renda Brasil. Gilberto Barros é denunciado ao Ministério Público por homofobia. O apresentador disse em entrevista recente que bateria em gays que se beijassem em sua frente. O apresentador Gilberto Barros, de 61 anos, foi denunciado ao Ministério Público de São Paulo por homofobia. Durante entrevista a São no YouTube... O apresentador afirmou que agrediria homens que se beijassem na sua frente. Eu tinha que acordar às duas e meia da manhã. Duas horas. E ainda presenciar onde eu guardava o carro na garagem. Beijo de língua de dois bigodes. Não. Eu tinha que acordar às duas e meia. Duas horas. E ainda presenciar onde eu guardava o carro na garagem. Beijo de língua de dois bigodes porque tinha uma boate gay ali na frente. Não tenho nada contra, mas eu sou gente. Naquela época ainda, você imagina, chegando do interior. Hoje em dia, se quiser fazer na minha frente, faz. Apanha os dois, mas faz, disse Gilberto Barros. Chocada com a declaração, Sônia Brown disse apenas. Meu Deus! O jornalista e ativista LGBT William de Luca fez a denúncia ao Ministério Público de São Paulo, baseado na Lei Estadual 10.948, sancionada em 2001, que punha a discriminação em razão da orientação sexual e identidade de gênero. PSOL entra com o novo pedido de impeachment contra Crivella. De acordo com o documento entregue ao presidente da Câmara, o prefeito do Rio cometeu improbidade administrativa. Crime de responsabilidade e desviou verbas públicas. O Partido Socialismo e Liberdade, PSOL, entrou nesta terça-feira com um novo pedido de abertura de processo de impeachment contra o prefeito do Rio, Marcelo Crivella, na Câmara Municipal. De acordo com o um documento entregue ao presidente, da Câmara, ao presidente da Câmara, Jorge Felipe, Crivella cometeu improbidade administrativa, crime de responsabilidade e desviou verbas públicas. Segundo o partido, a iniciativa foi motivada pela suspeita recentemente revelada sobre um esquema de corrupção envolvendo o prefeito e homens de sua confiança após a realização de mandados de busca e apreensão, ou da Operação Rádios. Ainda de acordo com o partido, Crivella desviou verbas públicas ao supostamente participar do esquema e cometeu improbidade administrativa e crime de responsabilidade. As investigações mostram que o prefeito trocou quase duas mil mensagens com Rafael Alves que não tinha um cargo na gestão. O empresário atuaria para facilitar contratos de empresas por meio do pagamento de propina e teria forte influência sobre o mandatário. Ambos negam as acusações. Procurado pelo Jornal o Dia, a prefeitura do Rio não se manifestou sobre o um novo pedido protocolado. Operação: a Polícia Civil e o Ministério Público Estadual em PRJ realizaram na semana passada uma operação contra irregularidades em contratos firmados com a prefeitura do Rio. Foram 22 mandados de busca e apreensão cumpridos em endereços ligados à Crivela, republicanos, servidores, empresários e à administração municipal. Um dos celulares e um pendrive de Crivela foram apreendidos. A ação foi um desdobramento da Operação Rádios, deflagrada no dia 10 de março deste ano, que investiga a existência de uma possível organização criminosa e esquemas de corrupção na prefeitura. Os mandados para a ação foram autorizados pelo primeiro grupo de câmaras criminais do Tribunal de Justiça do Rio, TJRJ. Dentro dos endereços alvos estavam a residência de Crivello, na Península da Barra da Tijuca, na Zona Oeste, o Palácio da Cidade, residência oficial da Prefeitura, em Botafogo, na Zona Sul, né? na Zona Sul do Rio, né? e o Centro Administrativo São Sebastião, sede do Executivo Municipal, na Cidade Nova. Os agentes também foram ainda os residenciais e funcionais de agentes públicos municipais e empresários em Jacarepaguá, Flamengo, Tijuca e Itaipava, na região Serrana, e em Milópolis, na Baixada Fluminense. Pedido de impeachment: A Câmara de Vereadores rejeitou a abertura do processo de impeachment contra o prefeito no dia 3 de setembro. Ao todo, foram 25 votos contra 23 a favor da abertura do rito. O pedido de abertura do processo de impeachment foi protocolado pela deputada estadual Renata Souza, do Sol, como resposta à denúncia veiculada pela TV Globo de que grupos organizados de servidores municipais são pagos pela prefeitura para constranger o trabalho da imprensa na porta das unidades de saúde do município e impedir que a população dê entrevistas. O grupo ficou conhecido como Guardiões do Crivella. Ricardo Salles disse assim. Tem-se usado fogo para reduzir matéria orgânica e controlar queimadas. A região do Pantanal tem enfrentado incessantes incêndios. O ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, afirmou nesta terça-feira, em entrevista CNI no Brasil, que defende o uso do chamado fogo preventivo como forma de diminuir a matéria orgânica acumulada no Pantanal e conter a proliferação de queimadas no bioma. Setembro avança passos largos para se tornar o mês mais devastador em número de incêndios na região pantaneira, superando todos os índices captados pela série histórica medida pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais INPE desde 1998. Por questões de coisas específicas, não se autorizou nos Estados o uso da queima controlada, o chamado fogo frio lá no Pantanal disse. Ao longo dos anos, vai crescendo o volume de massa orgânica acumulada. Quando pega fogo, isso funciona como um grande combustível, completou. A moratória do fogo decretada pelo governo federal em julho para a Amazônia e o Pantanal prevê, como exceção, práticas de prevenção e combate a incêndios realizadas ou supervisionadas pelas instituições públicas responsáveis pela prevenção e pelo combate aos incêndios florestais. Nota técnica publicada pela Secretaria de Estado do Meio Ambiente, de Desenvolvimento Econômico, Produção e Agricultura Familiar de Mato Grosso do Sul sobre o decreto federal, também assinalou essa exceção a proibição da queima controlada. Salles atribuiu os recordes em focos de calor e área devastada ao caráter sazonal das queimadas. Ele alegou que o avanço simultâneo do fogo sobre áreas da Amazônia e do Pantanal não seriam questões necessariamente conexas. Outros estados e outras regiões, como São Paulo, também estão com problemas com queimada. É um período seco, de pouca chuva, ventos fortes, tudo isso converge. Outra medida defendida por Salles é o emprego de um produto com efeito retardante sobre o fogo, que seria misturado à água despejada pelos aviões usados no combate aos incêndios. Segundo o ministro do Meio Ambiente, o governo federal começou há um mês um apoio mais intenso aos estados do Pantanal, com o envio pela pasta de cinco aeronaves. 80 viaturas e 400 brigadistas a Mato Grosso. Salles disse ter ido acompanhar as operações em Porconé, em Mato Grosso, e Ponto Jofre, também em Mato Grosso, e visto diminuição das queimadas. O ministro reconheceu o fogo intenso em regiões de Mato Grosso Sul e afirmou ter encaminhado ao estado mais duas aeronaves, brigadistas e viaturas. Para complementar o trabalho do Corpo de Bombeiros, organizações não governamentais, que são as ONG, né? E voluntários. Bolsonaro diz que jamais congelará salários de aposentados e descarta o renda Brasil. Quem porventura vier para mim uma medida como essa, eu só posso dar um cartão vermelho para essa pessoa, afirmou o presidente em vídeo postado em redes sociais. O presidente Jair Bolsonaro declarou nesta quinta-feira que o governo não vai suspender reajustes às aposentadorias e do benefício de prestação continuada, BPC, auxílio pago a idosos e pessoas com deficiência de baixa renda. O presidente descartou também a criação do Programa Renda Brasil, iniciativa que estava em estudo para expandir o alcance e suceder o Bolsa Família, que apaga é famílias que estão em situação de pobreza extrema e miséria. Em vídeo publicado nas redes sociais, Bolsonaro citou notícias que dizem que a intenção do governo é congelar as aposentadorias para garantir recursos para o Renda Brasil. Eu já disse que jamais vou tirar dinheiro dos pobres para dar para os paupérrimos. Quem porventura vier a propor para mim uma medida como essa, eu só posso dar um cartão vermelho para essa pessoa. É gente que não tem o mínimo de coração, não tem o mínimo de entendimento como vivem os aposentados do Brasil, disse. De acordo com Bolsonaro, pode ser que alguém da equipe econômica tenha falado sobre esse assunto, mas que seu governo jamais vai congelar salários de aposentados ou reduzir o BPC para qualquer coisa que seja. Até 2022, o meu governo está proibido falar a palavra renda Brasil. Vamos continuar com bolsa família e ponto final", destacou. Em junho, o ministro da Economia Paulo Guedes anunciou a intenção do governo em criar o Renda Brasil após a pandemia do. Após a pandemia, desculpa, após a pandemia do novo Navares, com a unificação de vários programas sociais, desde então a equipe econômica e o Palácio do Planalto têm discutido a fonte de recursos para financiar o novo programa social. Na semana passada, Bolsonaro descartou o fim do Seguro Defeso como forma de garantir o programa de renda permanente. Em agosto, ele também já havia anunciado que a criação do Renda Brasil Estava suspensa porque não aceitaria eliminar em troca o abono salarial, espécie de 14 salário pago aos trabalhadores com carteira assinada que recebem até dois salários mínimos. Denúncias contra Bolsonaro são suspensas no Tribunal Penal Internacional. Acusações foram arquivadas em caráter temporário. <laughs> Denúncias apresentadas por entidades brasileiras ao Tribunal Penal Internacional (TPI), quanto o presidente Jair Bolsonaro, foram arquivadas temporariamente pela corte na segunda-feira. Os grupos acusam o presidente de cometer supostos crimes contra a humanidade durante o seu mandato, tanto contra comunidades indígenas quanto durante a pandemia do novo coronavírus. Em despacho enviado às entidades, Mark P. Dillon, Chefe do Departamento de Informações e Evidências do TPI, afirma que o andamento das investigações ficará arquivado até que novos fatos surjam e possam ser incorporados às denúncias previamente realizadas. As informações enviadas serão mantidas em nossos arquivos e a decisão de não proceder às investigações pode ser reconsiderada caso novos fatos ou evidências providenciem uma base razoável de evidências para acreditar que um crime sob a jurisdição da corte foi cometido, afirma no documento. Uma das denúncias foi apresentada pela Associação Brasileira de Juízes pela Democracia (ABJD) em abril deste ano. No documento, a entidade acusava o presidente de cometer crime contra a humanidade por incitar as pessoas a retornarem aos seus postos de trabalho, as crianças a voltarem às escolas, aos jovens a retornarem às universidades e as pessoas a circularem normalmente pelas ruas, contrariando as recomendações de isolamento social para conter a disseminação do vírus. Segundo a advogada Tânia Oliveira integrante do Diretório Nacional da BJD o arquivamento não indica as investigações não indica se as investigações foram suspensas não é um arquivamento um arquivamento formal como no ordenamento jurídico do Brasil isso deixa um dados de sobreaviso para caso surjam novas circunstâncias possam dar andamento às investigações no ponto em que parar diz a apresentação de novas informações que corroborem para a denúncia não precisa ser feita pelas entidades que protocolar um caso, mas, partida, mas a partir da própria corte. Esta resposta já era é esperada pelas entidades, afirma Tânia. É preciso entender que os tribunais internacionais, de forma geral, não estão despidos da influência política. Bolsonaro é um presidente eleito democraticamente, então é muito difícil que as cortes tomem a decisão de processar casos semelhantes ou não, explica Tânia, ressaltando que o processo pode correr por anos. Além da BJD, também apresentaram recursos ao TPI contra o presidente Bolsonaro, a Comissão Arns e o Coletivo de Advocacia em Direitos Humanos, KDHU, por incitação à genocídio indígena, a entidade internacional Uniglobal e Union e sindicatos de profissionais da saúde, também pela suposta omissão do governo diante da crise desencadeada pela pandemia, e o Partido Democrático Trabalhista, PDT, sob a mesma alegação. Tânia afirma que uma reunião foi convocada para esta quarta-feira, de 16, para decidir se entrarão com um pedido de reconsideração. Mas, de acordo com a advogada, como os processos não foram completamente suspensos, ainda não há espaço para este tipo de contestação. Em entrevista ao Estadão, a brasileira Silvia Steiner, que atuou como gestor do TPI de 2013 a 2016, afirmou de 2003 a e 2016... Afirmou não acreditar que as denúncias seriam levadas para a frente. Até agora, o tribunal tem dado prioridade para casos que envolvem conflito armado, ataques contra a população civil, disse na ocasião. <laughs> em votação apertada, Anvisa mantém decisão de banir parquet do Brasil. <laughs> Aliado do presidente Jair Bolsonaro... O presidente interino da ANVISA, Antônio Barra Torres, foi um dos derrotados na discussão. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, ANVISA, manteve nesta terça-feira, dia 15, a decisão de banir o agrotóxico do Brasil a partir do próximo dia 22. O produto não poderá ser produzido ou usado no país. Também ficará proibida a importação desse ingrediente ativo, um dos mais populares no campo e tido como altamente tóxico pela própria agência. A prorrogação do uso do agrotóxico é defendida pela bancada ruralista no Congresso Nacional e o Ministério da Agricultura. O prazo para a proibição foi definido em 2017, mas estava sendo rediscutido. A decisão da Anvisa desta terça foi por um placar apertado: 3 a 2 pelo banimento neste mês. No fim de março, a Justiça Federal chegou a suspender o debate na Anvisa sobre a prorrogação do uso da substância. Os diretores estudavam. Manteu o agrotóxico nas lavouras até julho de 2021. Desde 2017 havia restrições sobre o uso do Parquait. A Anvisa permitia, até setembro de 2020, aplicar o produto como dessecante pré-plantio e produzi-lo para exportação em embalagens menores do que 5 litros. À época, a agência autorizou que agricultores usassem galões já comprados do agrotóxico. Em voto apresentado em agosto, o relator do caso, o diretor. Romison Mota afirmou que o Parkway não é permitido em 50 países e é aceita em 13 países, mas com restrições. As proibições variam em relação às suspeitas de causar a doença de Parkinson e em relação à toxicidade aguda, que pode levar a intoxicações, muitas delas fatais, além de suicídios na maioria dos casos, nos países asiáticos. Segundo o levantamento da agência, países como os Estados Unidos, Canadá, Austrália, Japão e Nova Zelândia. Permitem o uso do pesticidas sob restrições. A União Europeia, entre outras nações, proíbem. Supervia e Metrô do Rio afirmam ter prejuízos de mais de 200 milhões de reais durante a pandemia. De acordo com as concessionárias, por conta da pandemia, o número de passageiros caiu em 60%. A Supervia e o Metro Rio informaram nesta terça-feira que após seis meses de pandemia, foi registrada uma perda de passageiros, que resultou em prejuízo. Segundo a Supervia, foram perdidos 47,2 milhões de passageiros, com prejuízos de mais de 204,5 milhões de reais. Segundo o Metrô, a concessionária deixou de transportar 98 milhões de passageiros e, neste mesmo período, a empresa teve uma perda de receita de 409 milhões de reais e um prejuízo operacional de 238 milhões de reais. De acordo com a concessionária Supervia, além da diminuição de clientes, metade das lojas e quiosques existentes nas estações fechou e a inadimplência chegou a 80%. Com a flexibilização, a maior parte voltou a funcionar, mas a inadimplência ainda está em torno de 30%. A Supervia ainda informou que assumiu custos extras por conta da contratação de equipes a reforçar a limpeza dos trens e estações para a prevenção da Covid-19. Segundo eles, a Supervia transporta cerca de 300 mil passageiros por dia, metade do que era registrado antes da pandemia. A maior perda ocorreu no final de março, quando a queda no número de clientes chegou a 74%. Depois, se estabilizou em 60%. A empresa ainda ressalta que não conta com qualquer subsídio do poder público, que vive apenas da venda das passagens. A expectativa é de que o movimento de passageiros volte ao normal apenas no segundo semestre de 2021. Em 2020, a perda deve fechar ainda em 30%. A Subervim informou que todos os setores de transporte público de passageiros <coughs> aguarda a aprovação do Senado Federal do projeto de lei aprovado pela Câmara dos Deputados em 26 de agosto, que prevê o auxílio financeiro para minimizar os efeitos da pandemia no caixa das empresas e permitir a continuidade das operações. Depois de aprovado no Congresso Nacional, o projeto ainda precisará passar pela LERJ antes de chegar às empresas no Rio ou do Rio. né? Ainda segundo a concessionária, desde o início da pandemia, a, a direção do Supervia... Já realizou cerca de 50 reuniões com parlamentares e autoridades do governo federal e do Rio, além de representantes de bancos públicos. <coughs> em agosto, a concessionária firmou acordos com a Light e a CEMIG, fornecedores de energia elétrica para o sistema ferroviário, que, somados às outras ações que a empresa tem adotado, segundo eles, garantiram caixa para manter a população até o final deste mês. O acordo prevê a postergação do pagamento de parcelas das faturas mensais de energia elétrica, que representa o segundo maior custo operacional da concessionária depois da folha de pagamento dos colaboradores. Outras medidas implementadas pela Supervia para diminuir os gastos foram a renegociação de contratos e a redução em 25% dos salários de seus funcionários. Mesmo com a baixa demanda, a empresa tem os gastos fixos com a operação, com manutenção, de, com manutenção e pagamentos de fornecedores. A Sobervia ainda defendeu que a partir da crise seja feita uma profunda reestruturação do transporte de passageiros, com a criação de uma autoridade metropolitana que organize o sistema para garantir maior racionalidade para o passageiro e saúde financeira para as empresas. Uma maior racionalização poderia facilitar os planos de longo prazo das empresas, a fim de melhorar a prestação de serviços cada vez mais. Com esse mesmo objetivo, a concessionária também defende a aprovação no âmbito do Congresso Nacional, de um marco regulatório nacional para os transportes públicos de passageiros, nos modos que foi feito com o saneamento para garantir previsibilidade, previs, previsibilidade no serviço e investimentos, afirmava em nota. <coughs> Metro Rio O Metro Rio, assim como a Concessionária Supervia, informou que por conta da pandemia. A concessionária deixou de transportar 98 milhões de passageiros. Neste mesmo período, a empresa teve uma perda de receita de 409 milhões de reais e um prejuízo operacional de 238 milhões. de reais. Segundo a concessionária, atualmente há um negócio de queda, há um registro de queda de 60% no número de passageiros, que representa aproximadamente 370 mil clientes por dia no sistema. Antes da panda EMIA, é 900 mil por dia. Em nota técnica do dia 22 de julho, a Agência Reguladora de Serviços Públicos, concedidos de Transportes Aquaviais, Ferroviais, Metroviais e de Rodovias do Estado do Rio de Janeiro, a g afirmou que para manter a operação seriam necessários aproximadamente 550 mil passageiros por dia. A concessionária informou que isso está em constante diálogo com os representantes governamentais para encontrar uma solução e obter os recursos necessários para viabilizar a continuidade da operação e ressaltou que sua receita vem exclusivamente da tarifa cobrada aos passageiros. A concessionária ainda informou que, além dos gastos fixos para manter toda a sua estrutura funcionando, também foi feito investimentos em sanitização e higienizações específicas contra o novo corona <laughs> Integrante da banda Oasis se recusa a usar máscara e dispara. Não me importa. Uso <laughs> obrigatório de máscaras no Reino Unido saia tirando a liberdade das pessoas, segundo o músico No Gallagher. Londres. No Gallagher, que foi guitarrista e compositor da banda inglesa Oasis, afirmou que não irá usar máscara para prevenir o contágio novo coronavírus, é, ao que ele no Reino Unido, onde vive. <laughs> Durante participação do podcast, The Matt Morgan, ele diz que essa história toda é uma palhaçada. Você tem que usar máscara para ir em uma loja, mas você pode ir para a droga do pub e ficar rodeado de todos os idiotas e sem máscara. Sabe o que eu quero dizer? É, é tipo assim, na verdade o vírus não existe nos pubs, mas existe na loja do departamento Selfridges. No programa, No contou sobre uma viagem que fez para Manchester recentemente. Um cara chegou e disse. Você pode colocar sua máscara, porque a fiscalização de transporte irá te multar em mil libras, mas você não precisa colocar se estiver comendo. Então ele disse: Ah, entendi. Esse vírus assassino que está varrendo todo o trem chegará até mim, mas quando perceber que estou comendo um sanduíche, vai deixar para lá porque eu estou almoçando? O apresentador do podcast rebateu, dizendo que o uso de máscara está ajudando a conter o vírus e salvar vidas. E Gallagher, e Gallagher disse que. Há muitas liberdades sendo tiradas de nós neste exato momento. Eu não me importo, eu escolho não usar uma máscara se o vírus me infectar. Então, isso é um problema meu e de mais ninguém. Se todo mundo estiver usando uma máscara, eu não vou pegar deles. E se eu tiver, eles não irão pegar de mim. Eu acho que é uma tiração de sarro, completou. Flamengo resiste pela permanência de estrelas do elenco e recusa ofertas. Na época da montagem do elenco para a atual temporada, o vice-presidente de futebol já havia dito que seria difícil tirar nomes do clube. E por lá, o Flamengo resiste às investidas. Em dezembro de 2019, dias após a conquista da Libertadores e do Brasileirão, Marcos Braz alertava: para tirar jogador do Flamengo, o cheque tem que ser alto, senão, não tira. Na época, o departamento de futebol já trabalhava na formação do elenco para a atual temporada. E por mais que a panda a emia da Covid-19 tenha, tenha alterado o cenário, a direção vem cumprindo com o que o VP de futebol falou. O clube tem resistido às investidas de clubes estrangeiros pelas estrelas do time. Nos últimos dias, uma nova proposta por Dera Rascaeta foi recusada. O novo não do Flamengo, do Nasser... Da Árabia Saudita foi inicialmente, procu... foi inicialmente publicado pelo site GO. Por pela da reportagem do lance, a direção do Flamengo não confirma os valores oferecidos pelo camisa 14. Contudo, a proposta não agradou a cúpula de futebol, que sequer abriu negociação. Everton Ribeiro, outra estrela do elenco e capitão do time, é outro atleta cobiçado no mundo árabe. No início do mês, a diretoria confirmou que recusou duas propostas pelo caminho 7 de clubes da Arábia Saudita e dos Emirados Árabes Unidos. Em dezembro, o renovou até o fim de 2023. Já os nomes de Gerson e Bruno Henrique, por exemplo, são constantemente ligados ao Benfica pela imprensa de Portugal, mas até o momento, o atual clube de Jorge Jesus não fez qualquer oferta ao Flamengo pelos dois atletas. Nenhum jogador inegociável, mas não será qualquer oferta que faça o Flamengo abrir mão de seus principais nomes do elenco. É dessa forma que o Flamengo enfrentará janelas de transferências a fim de manter um grupo competitivo e capaz de defender os títulos da Libertadores e do Brasileirão. Pauque 2, Benfica 1. Benfica de Jorge Jesus perde e é eliminado da Liga dos Campeões. Em jogo único, o clube português não resistiu a superar o fora de casa e frustra torcedores no início de temporada. Jorge Jesus ainda terá a Liga Europa para disputar. O Benfica, comandado por Jorge Jesus, perdeu para o Paok por 2 a 1 e está eliminado da Liga dos Campeões sem nem ter chegado na fase de grupos do principal torneio de futebol europeu. Apesar de estar melhor no primeiro tempo, a equipe sofreu na segunda etapa e começa a temporada decepcionando. Início melhor. As águias tiveram as melhores chances na primeira etapa. Finalizaram dez vezes e a melhor chance foi em cobrança de falta de pisse, que parou na trave. O clube também teve boa chance com Everton Cebolinha, jogada construída com Pedrinho. Mas o brasileiro parou em defesa do goleiro adversário. Sofreu. Já na segunda etapa, o Paok voltou mais organizado e conseguiu chegar ao primeiro gol em rápido ataque e terminou com um toque infeliz de Vertonghen. Contra a própria valisa aos 18 minutos. Poucos minutos depois, em contra-ataque veloz, Zivikovic, ex-jogador do Benfica, recebeu pela direita, cortou para o meio e finalizou sem chance para Vlaodimos. Ou O Não, Vlachodimos. O Benfica descontou com Rafa Silva nos acréscimos. Futuro. O time grego irá enfrentar o Krasnodar da, da Rússia para conquistar uma vaga na fase de grupos da Liga dos Campeões. Enquanto isso, o time Jorge Jesus irá apenas disputar a Liga Europa. O resultado frustra os torcedores e o próprio técnico português, que sonhava com os melhores resultados em competições europeias, além de deixar de ganhar milhões de euros sem a classificação. <laughs> Caso Thiago Neves, não do Flamengo, em definição por Depay. Amanhã do mercado. O dia do mercado. A noite de segunda-feira foi agitada com a rescisão do contrato de Thiago Neves com o Grêmio. Uma torcida ficou muito brava e não foi do tricolor gaúcho. Confira o que rolou na negociação com o Atlético Mineiro e também saiba todos os bastidores do Flamengo para segurar suas peças principais. Enquanto isso, na Europa, tem gente saindo e chegando e outros outro jogadores sem saber o que será o seu futuro. Confira. Fechado. Na noite de segunda-feira, o Grêmio comunicou a rescisão de contrato com o jogador Thiago Neves, de 35 anos. O último jogo do atleta pelo tricolor aconteceu contra o esporte, no último dia 3. Na ocasião, o armador saiu durante o jogo e, no dia seguinte, vazou a informação de que ele não fazia parte dos planos. Fechado. Depois disso, começaram os boatos de que o jogador iria para o Atlético Mineiro com o status de negociação avançada. Após insatisfação mostrada por grande parte da torcida, o negócio foi cancelado. Por conta disso, Thiago Neves está sem clube. Fim da novela. O Arsenal anunciou nesta terça-feira a renovação de contrato com Pierre Emerick Albameyang, o atacante franco-gabonês. Assinou por mais três temporadas com o clube Londrino. Na segunda-feira, meia Dudu, revelado nas categorias de base do Vasco da Gama, deu as casas no um centro de treinamento figueirense e deve ser anunciado ao longo da semana. A semana começou doce, com novidades para o torcedor Ceará. Se não bastasse a vitória do time contra o Flamengo, a diretoria anunciou a contratação do volante Pedro na que estava no, no RB Bragantino. Ou Red Bull Bragantino. Né? Como que <coughs> Jack, Jack Greylish permanecerá, permanecerá no Aston Villa. Nesta terça-feira, o clube inglês oficializou a renovação de contrato do meio-campista, que assinou é novo, novo, um novo vínculo até 2025. Em dezembro de 2019, Marcos Braz alertava para atirar jogador do Flamengo o cheque. Opa! Deixa eu tirar. Aqui. Calma aí, calma aí, gente. É, eu tenho, o cheque tem que ser alto, senão não tira. Na época, o departamento de futebol já trabalhava a formação do elenco para a atual temporada. E por mais que a panda emia, tenha até a cenário, a direção vem cumprindo com o que o VP de futebol falou. Esquentou. O clube tem resistido às investidas de estrangeiros pelas estrelas do time. Nos últimos dias, nova proposta por de Arrascaeta foi recusada. Everton Ribeiro também mencionou um sondado, assim como Gerson e Bruno Henrique. O jornal holandês De Telegraph garantiu que Memphis Depay está fechado com Barcelona por 25 milhões fixos, mais cinco em variáveis, totalizando cerca de 188 milhões de reais. Esquentou. Buscando um atacante para o Tottenham, José Mourinho já tem um novo alvo, de acordo com o Daily Mail das... Ah, perdão, Bas Dost é visto pelo, portu... pelo português como ideal para reforçar o elenco. Ele considera que o holandês é uma alternativa ideal para substituir Harry Kane e Son Heung-min. Esquentou. O futuro de Gareth Bale pode estar no passado. De acordo com a ESPN, o Tottenham é o favorito para contratar o atacante galês. O time de José Mourinho pelo Manchester United na corrida pelo jogador. Antes de se transferir para o Real Madrid em 2013, Bale atuou por 7 anos no Tottenham. Ele participou de 203 partidas, marcou 56 gols e deu 58 assistências. Após não conseguir concretizar a negociação por. Radon Sancho, do Borussia Dortmund, o Manchester United pensa em Garrett Bale, do Real Madrid. Segundo o mundo deportivo, a ideia dos espanhóis é vender o galês por 20 milhões de euros. Mais um clube, além dos portugueses do Porto, está de olho no zagueiro Nicolas Otamendi. Nesta segunda-feira, o diário italiano La Repubblica afirmou que representantes da Internacional e de Milão já conversou com dirigentes ou com os dirigentes do Manchester City para ter ideia dos valores que precisa desembolsar para tirar o argentino da Inglaterra. Maio negocia seu retorno à Europa, de acordo com o portal Chemionat. Cem, o atacante croata está em negociações com o Lokomotiv Moscou e chegou a acertar salários com o clube russo. O Manchester United prepara uma oferta para contratar Serio eh, Reguilon, lateral esquerdo do Real Madrid, de acordo com o The Guardian. A proposta, segundo as informações, não ia alcançar as cifras de 30 milhões de euros ou 187 milhões de reais, pedida pelos merengues. Morno. Desde 2017, na China, Oscar revelou que poderia ter deixado Shanghai SIPG ou SIPG, né? Nesta janela de transferências, a Fox Sports, o meio-campista contou que William e Davi Luiz o convidaram para jogar no Arsenal. Sem clube desde a saída do PSG, Edinson Cavani já foi especulado em diversos times, até mesmo no Brasil. O Uruguai já foi ligado ao Grêmio e precisou descartar a negociação através do presidente Romildo Busan. Agora, nesta segunda-feira, o jornal Sport informou que o staff do atleta procurou o Barcelona para tentar um acordo, mas não obteve sucesso. Esfriou. Enquanto uns dizem que está fechado, a novela de Memphis Depay ainda não tem um final. De acordo com o jornal Sport, o Barcelona negou qualquer acordo com o jogador ou com o Olympique Lyonnais, conhecido como Lyon, pelo atacante holandês. E esfriou. A novela Transferência, a novela transferência de Luiz Soares para a Juventus parece que vai ganhar mais um capítulo. Segundo o jornal espanhol Mundo Deportivo, o diretor da Juve, Fábio Paratite, teria descartado a contratação do CAC Uruguai. Ele teria dito para um grupo de jornalistas que a Operação Soares é uma opção impossível. <laughs> Paulo Matotti se declara barriquelo nas redes. Coração bate acelerado. Jornalista da Band comemorou seis meses de relacionamento com o ex-piloto da Fórmula 1. <laughs> A jornalista da Band, Paloma Totti, usou as redes sociais para declarar o seu amor pelo ex-piloto da Fórmula 1, Rubens Barrichello. O casal completa seis meses de relacionamento nesta terça-feira. O casal assumiu a relação em julho. Ambos se divorciaram de seus respectivos casamentos em 2019. Paloma Totti era é casada com o empresário Felipe Mariconde há sete anos, com quem teve Maia, que completou dois anos em junho deste ano. Rubens esteve casado com Silvana Giafone... por 22 anos... em uma união que terminou em junho de 2019... os dois têm juntos dois filhos... Eduardo de 18 anos e Fernando de 14... dupla com a Nelca. quase acerto de Thiago Neves com Atlético Mineiro... e vira meme... fala sete cama... na última segunda-feira dia 14... A notícia de que Tiago Neves estaria acertando sua chegada ao Atlético Mineiro agitou as redes sociais e causou revolta na torcida do Galo. O acerto inusitado acabou sendo desfeito devido à repercussão negativa, mas deixou uma série de memes para a nossa felicidade. Confie as relações na galeria. Negociação entre Atlético Mineiro e Tiago Neves rendeu memes nas redes sociais. É. Aí os... Os membros, você vai confiar ma numa matéria dupla com anelca é quase acerto de Neves com o Atlético Mineiro e coisa e tal. Né? No jornal Lance, lance.com.br que, é ah, que é o site do jornal Lance, na verdade. Não existe racismo no futebol, diz o presidente da, relação, da federação francesa ao comentar acusações acusação de Neymar. Nul great, uh, Nul se esquivou quando questionado sobre a denúncia do craque argentino, mas disse que quando um negro faz um gol, todo está de aplaudir. O presidente da Federação Francesa de Futebol, FFF, Nul Legret, foi, come... foi polêmico ao comentar a acusação de racismo de Neymar contra o zagueiro Alvaro Gonçalves, do Olympique de Marseille. Em entrevista à rádio RMMC. O Manataio afirmou que a injúria racial não é um problema no esporte. Em um jogo pode haver problemas, mas temos menos de 1% de dificuldade hoje. Quando o um negro marca um gol, todo o estádio aplaude. O fenômeno do racismo no esporte, no futebol em particular, não existe, ou quase não existe, disse Neul Lecret. Perguntar especialmente sobre a denúncia do Camisa 10 brasileiro, o dirigente se esquivou da pergunta e comentou somente sobre a confusão generalizada na derrota do Paris Saint-Germain para o Olympique de Marseille. O Olympique de Marseille, né? Eu não sei e não ouvi o que foi dito por Álvaro contra Neymar. É uma bandeira que todos nós da França estamos esperando, mas foi ruim. O comportamento dos jogadores não foi exemplar. Nós deploramos. Foi uma vergonha. Eles não conseguiram manter a calma e dar o show que esperávamos. FIFA com o Mebol confirmam datas para a realização das eliminatórias da Copa do Mundo do Catar. As duas primeiras rodadas serão realizadas nos dias 8 e 13 de outubro. A Associação de Clubes Europeus pressiona pelo adiamento dos jogos, mas Infantino garante partidas. A FIFA com o Mebol é confirmaram a realização das duas primeiras rodadas das eliminatórias sul-americanas para a Copa do Mundo de 2022, que serão disputadas nos dias 8 e 13 de outubro. Apesar da pressão da Associação de Clubes Europeus para o adiamento das jornadas por conta da pandemia da Covid-19, a situação segue como prevista inicialmente. Em conferência virtual com representantes das confederações dos 10 países da América do Sul, o presidente da FIFA, Gianni Infantino, garantiu que o órgão máximo do futebol irá fazer com que os clubes cumpram o um regulamento que os obriga a liberar os jogadores convocados para as suas seleções. Ainda há dúvidas sobre a questão da logística de viagens dos times nacionais e, segundo informou As, ainda há divergências em alguns pontos discutidos nesta terça-feira. Argentina, Venezuela e Paraguai se opuseram à realização dos jogos sem a presença de atletas que atuam na Europa, enquanto o Brasil tem sido aliado na Comebol por conta de contratos publicitários. Uma nova reunião deve ser realizada nesta quinta-feira e os técnicos das seleções terão até o dia 20 para apresentar a lista dos convocados para os duelos decisivos. A convocação da seleção brasileira irá acontecer nesta sexta-feira, dia 18. Jordan afirma que patrocinador vai comprar e mudar nome da Mercedes na Fórmula 1. O ex-chefe de equipe Eddie Jordan volta a trazer informações importantes de bastidores. A Mercedes vai virar INEOS. De acordo com Jordan, a atual patrocinadora vai comprar 70% da equipe, tirando Toto Wolff da chefia e iniciando nova fase na Fórmula 1. O futuro da Mercedes na Fórmula 1 viu alvo de intensa especulação com a possibilidade de uma reformulação completa vindo à tona. De acordo com o chefe de equipe Eddie Jordan, a INEOS vai comprar 70% da escuderia. A gigante do mercado de químicos patrocina os campeões da Fórmula 1 desde o começo de 2020 e tem interesse em assumir a gestão. O homem por trás da é empreitada é Jim Ratcliffe, fundador da INEOS, considerado o homem mais rico do Reino Unido da Grã-Bretanha, Ratcliffe está disposto a desembolsar 700 ou melhor 700 milhões de libras, de libras o equivalente a 4,7 bilhões de reais para finalizar a aquisição. A Mercedes ainda fica envolvida com a equipe após a passagem de bastão, mas envolvendo um problema, mas resolvendo um problema. Depois de sete anos de domínio, não há mais nada que a marca alemã possa conquistar na Fórmula 1. Jim Ratcliffe e a Ineos vão comprar a equipe disse Jordan em declarações divulgadas pelo jornal Daily Mail. O nome da Ineos já está na lateral do carro e há é uma parceria tecnológica. Então, essa é uma boa saída para a Mercedes. A equipe vai se chamar Ineos, mas ainda vai ser gerida na fábrica de Brackley e com a Mercedes retendo 30% de ações. Só que a equipe não vai mais se chamar Mercedes e o Toto Wolff vai deixar seu chefe, seguiu. A saída de Wolff é possibilidade ventilada há tempos. O dirigente nunca escondeu que o momento é de reflexão sobre o futuro, já sentindo o peso de anos de trabalho pesado e considerando cumprir um papel que não seja de chefia. Independente de quem assuma após a saída de Wolf, Jordan vê a solução como a melhor para todos os envolvidos. A Enels ganha a chance de brilhar, enquanto a Mercedes passa por um choque de gestão que pode ser frutífero no longo prazo. Ficou difícil para eles. Como eles vão seguir vencendo? Como dá para melhorar o que eles já fizeram? Não dá. A reputação do Toto como um dos maiores chefes de equipe, de equipe da história do esporte está garantida. O que ele alcançou na Mercedes o deixa no mesmo nível do Ron Dennis da McLaren e do Jean Todt Ferra... é, na, Ferra... na Ferrari. Mas tudo tem um fim, ponderou Jordan. Esta não é a primeira vez que Jordan afirma ter, ter informações de bastidores sobre a Mercedes. O chefe de equipe já sugeriu que a Mercedes deixaria a Fórmula 1 ao fim de 2018. Além de que Hamilton e Wolff iriam juntos para a Ferrari em 2020. Evidentemente, as duas especulações se provaram errôneas. A Mercedes conquistou todos os mundiais de construtores desde 2014. E, além disso, viu um de seus pilotos sempre levando o mundial de pilotos no mesmo período, quase sempre com Lewis Hamilton, a exceção sendo o Nico Rosberg em 2016. O feito é único. Ninguém tinha nunca conquistado os dois campeonatos por seis anos seguidos. E salvo uma enorme reviravolta, serão sete consecutivos ao fim de 2020. Mercedes desmente acordo com Ineos Toto Wolff, chefe de equipe da Mercedes, fez questão de desmentir qualquer tipo de, ass... de acordo com a patrocinadora Ineos, como informou Eddie Jordan. O dirigente austríaco, em entrevista a Reuters, afirmou que não haverá mudança de donos ou nome para os próximos anos. E que muitas coisas são inventadas. É aquele negócio. É Como diria um velho ditado: onde há fumaça há fogo. <silence> Fagundes é dispensado da Globo após 44 anos. Emissora Globo confirma interesse no ator para remake. Mais uma baixa no elenco da Globo e do primeiro time. Antônio Mais uma baixa no elenco da Globo e do primeiro time. Antônio Fagundes não faz mais parte da emissora, ao menos com o contrato fixo. A comunicação da Globo confirmou. É, a, a dispensa em reportagens de Fuxico. Como você sabe, a Globo está adotando novas dinâmicas de relação com seus talentos. Assim, o contrato com o Fagundes foi encerrado, disse. Cotado por muito para atuar no remake de Pantanal, que Bruno Luperi escreve para 2021. Fagundes está mesmo nos planos da emissora, o que confirma que, embora dispensados, os atores estarão sempre no radar para outros trabalhos, sendo contratados por obra. Devemos negociar o retorno dele para a Pantanal, afirmou a comunicação da Globo. Especialistas sugerem papel. Em entrevista ao site O especialistas em novelas citaram Fagundes como ator ideal para interpretar o Velho do Rio papel que foi brilhantemente feito pelo saudoso Cláudio Marzo na versão original em 1990 na extinta Rede Manchete. Benedito Barbosa, autor de Pantanal, também sugeriu o nome do ator. Tônico Pereira foi outro sugerido, assim como José de Abril, que atualmente mora na Nova Zelândia. Originalmente exibido em 1990 na extinta Rede Manchete de televisão, Pantanal foi um marco na televisão e na carreira de Benedito Barbosa. A novela que desbancou a audiência da até então insuperável Globo, que agora detém g e vai exibir a nova versão, lançou novos rostos, apostou em coisas simples, mas nunca antes exploradas, ousou e arrebatou o gosto popular. Eu sugeria, eu se fosse um dos donos da Globo, sugeria que a novela passasse às 11 da noite, é, naquele horário é, das super séries, né? Tá, <laughs> Maurício Manieri segue internado na UTI. Cantor sofreu um infarte e recebeu dois estentes. Maurício Manieri permanece internado na UTI em observação em um hospital da Grande São Paulo. O cantor sofreu um infarte e recebeu dois estentes na manhã de segunda-feira, dia 14. Nas redes sociais, a assessoria de imprensa do cantor informou a respeito do estado de saúde do famoso. Opus Entretenimento informa que Maurice Manier segue estável, ainda internado na UTI, sendo acompanhado pela equipe médica. A família agradece imensamente as orações e as manifestações de Caim, disse. Bruno Galhaço relembra Suba em Noronha. Dificuldade em negar. Ator divertiu seus seguidores no Twitter. E o título de melhor pessoa do dia vai para... Bruno Galhaço! O ator caioca que se apresenta no Twitter como pai de três movimentou a rede social na manhã desta terça-feira, dia 15. Bruno assistiu ao filme O Dilema das Redes, que fala sobre o impacto da internet na rotina das pessoas. Ele então iniciou em seu perfil uma discussão sobre as fake news. Para ilustrar a questão, o marido de Giovanna Eubank citou o polêmico sulbão de Noronha, assunto que viralizou na internet no início do ano passado. Eu tenho muita dificuldade de negar o sulbão de Noranha, porque é uma história muito divertida se fosse real, mas devo frustrá-los. Sou um pai de família, apaixonado pela Giovanna sem tempo para farra. Não me cancele, brincou. Fernando Paz Leme, integrante do sulbão, entre aspas, né? Comentou a postagem do amigo. Neguei esses dias também, mas sempre com uma risadinha de canto para tentar manter o mistério. Aliás, com aquele elenco não ia rolar subão nenhum. Se eu visse geral pelado, ia ter crise de riso real. Nossa, Fernanda, devolveu Bruno. Bruno Galhardo Ah, muito bem. O que foi o sulubão de Noronha? Se foi verdade ou não, o fato é que o surdo onde Noronha é virou e rendeu memes que, vez por outra, voltam à tona. A história começou quando um perfil anônimo no Instagram, criado por alguém que se dizia ex-funcionário da Globo, denunciou que atores e atrizes da emissora carioca praticavam sexo em grupo ou é, sexo em, grupo em Fernando de Noronha. Dono de uma badalada pousada na ilha, Bruno Galhaço foi apontado como gerente geral do evento. Desde o primeiro momento, o ator levou tudo na esportiva e chegou a falar sobre o assunto ao dizer, ao, perdão, ao, fazer um comercial da Netflix quando encerrou seu contrato para a Globo. Ele ainda colocou em sua biografia no Twitter o título de Rei hey, do Surubão de Noronha. Mesmo sendo casado e apaixonado, se vocês curtem o surbão, também estaria tudo bem. A verdade é que o Brasil não está preparado para o assunto suruva, escreveu um seguidor. Mas tá na minha bio e isso nunca vai mudar, disse Bruno. Outro internauta comentou o fato dele se divertir com a atração. O ator não fez por menos. Ah, Bruno, você. Até você se divertiu com essa fique, comentou uma fã. Lógico, <laughs> tinha teste. Quem é você no sulubão? Lembrou. É cada uma que aparece, viu? só vendo. Eita, pego. Como diz a Bélia Benítez, da Super Rádio Tupi e, da, e do SBT do Rio. A Fazenda 12. Já que diz que já chipavam ela e Mariano fora do reality, os dois se tornaram um casal não um casal, queridinho do programa. Não é só de tretas que os realities vivem. Tem os amores também, né? Nenhum casal foi formado ainda em A Fazenda. Mas, se depender do público e dos confinados, Jaqueline e Mariano podem flertar à vontade e partir para o beijo. Os peões já notaram que a dupla torca carinhos, dizendo-se de uma forma diferente, mas apaixonada. O que Jaque negou. Mas, nesta terça-feira, dia 15, enquanto batia um papo na Casa da Árvore, ao lado de Lucas Maciel, Luiz Ambiel, JP Gadelha, ela revelou que o chip com sertanejo existe antes do programa. Desde lá de fora, o povo estava chipando. Já tinha o um nome do shipper, contou a Miss. Para ela, isso acontece porque ambos têm vidas parecidas. São acostumados com mato. São da roça, dizendo assim. Na sequência, ela afirmou para a ambial que não se conheciam pessoalmente até estarem na atração. Outro segredinho revelado por Jaqueline foi que ela olhou o Instagram das pessoas que eram cotadas para entrar na fazenda e se identificou com Mariano pelo estilo de vida interior. Jorge Todinho ainda não cuidou dos animais, porém o pessoal está animado para ver como vai ser. Nesta terça-feira, dia 15, a cantora conversava com Jaque e Lipe na casa da árvore, até que o peão citou o desafio de recolher ovos de uma certa galinha, que, segundo ele, bica e ninguém consegue tirar ela da casinha para pegar os ovos. Neste momento, já Que, que já é chipado com Mariano Por parte dos internautas chegou a, chegou a citar o sertanejo Dizendo que ele consegue pegar o alimento todo dia Curiosa Jojo quis entender melhor a situação Ao perceber Ela chamou a galinha de afrontosa E brincou soltando mais uma de suas pernas. Meu amor Tu é galinha e eu também sou e aí, Cococó? -co? disse imitando o som do animal. Os dois colegas acabaram rindo e Jaqueline enfatizou. Eu quero muito ver a JoJo cuidando dos animais. <laughs> Ainda em A Fazenda, Em e evita a todinho após desavenças. As duas já criaram atritos dentro do reality. MC Miel e Juju Todinho seguem com as relações espremecidas depois de algumas tensões entre elas na casa. Prova disso é que, no almoço desta terça-feira, a franqueia paulista decidiu esperar a franqueia carioca se servir para poder tirar a sua comida. Como visto durante a semana, Juju tomou a responsabilidade de, mostrar o, de montar os pratos dos confinados, sendo a última a entrar na fila para tirar sua comida. Quebrando o protocolo, Miela quis ser a última para não interagir com a colega de profissão. O primeiro atrito entre elas foi em relação ao banheiro. <coughs> em certo momento na sede, Miela foi usar o banheiro e, vi, e viu que quem o usou anteriormente não havia dado a descarga. Ela decidiu não dar a descarga também e contou a situação aos peões, o que causou reclamações de Toddynho. Posteriormente, Miela fez arroz doce, mas a quantidade foi grande e nem todos comeram. Ao reparar, Jojo deu uma bronca a respeito de desperdício de comidas e até se desculpou com a colega pelo modo como conversou. Desabafo MCs Miela e Jojo Todinho protagonizaram uma das primeiras brigas da edição de a Fazenda. As duas queridinhas do público discutiram duas vezes surpreender os outros peões. A primeira vez aconteceu porque Miela encontrou banheiro sujo e, ao invés de limpar, reclamou com os outros peões. Jojo não gostou da atitude da peoa e a criticou, dizendo que ela deveria ter limpado. <laughs> A segunda vez ocorreu após meia fazer arroz e duas as participantes A fanqueira acabou fazendo uma grande quantidade e Jojo não gostou, dizendo que aquilo era é um desperdício e que ela deveria ter perguntado antes quem iria comer para fazer a porção exata. A dona do hit que tio foi esse, gritou e falou grosso em ambas as situações, o que desagradou a outra fanqueira e a deixou bem magoada. bem magoada. Em conversa na área externa da casa com outros peões. Miela desabafou e mostrou que estava bem chateada ainda, mesmo após, jo, mesmo após Jojo ter pedido desculpa pelo seu modo de falar. — Você tem que pensar que você não é essa crítica, aconselhou Luiz Ambiel. — Eu sei que não sou, mas ficou muito feio. Pensa a família dela. A galera que gosta dela já vai ficar meio de ano porque eu estou discutindo e brigando com ela. A pessoa não pensa em mim, mas eu penso nela. Imagina a família dela lá, vendo eu batendo boca com ela aqui, desabafou Miela. As pessoas viram que não rolou desperdício, opinou Lucas Maciel. Você está magoada agora, mas vai passar. Você só se defendeu, continuou Luísa. Mas eu já estou magoada pela segunda vez. Ela já veio brigar comigo por causa do cocô dos outros. Depois, por causa do arroz, relembrou-me ela. Eu estou tratando ela bem, com amor e carinho. Tudo que ela pede, eu faço. Para que ela vai falar desse jeito? A gente tem que buscar evoluir, não regredir. Tudo bem que é o jeito dela, mas a gente tem que pensar em amadurecer, em não errar. Se a gente tem uma pessoa do nosso lado que está tratando a gente bem, por que a gente vai ser grossa com ela? Continua a fanqueira. Tem que ser grossa tratar tá, tá desse jeito quem é filho da mãe, quem faz coisa errada, quem é ruim, quem é grosso. Não quem é de boa. Quem está sempre ajudando, sempre disposta, que cuida. Isso magoa. Eu não, eu não vou ficar sendo magoada desse jeito toda hora e deixar, porque senão vai ficar fazendo sempre, explicou ela. Esse é o meu problema. Todo mundo faz isso comigo na vida. Eu deixo muitas coisas passar, entendeu? Eu vou ver a página de boa. Só espero que não aconteça de novo, porque eu não quero ficar mal assim. Eu não, eu não estou tratando ninguém mal. Tento sempre conversar e ficar de boa com todo mundo, continuou. É muito desnecessário. acaba estragando o clima. Eu não quero sair como chata, que deu, de doída, que é fresca. Fina, finalizou Mirella. <laughs> Ainda na A Fazenda? Thaís Reis não quer que se tem banda vingadora. Parece que a saída da cantora não foi das melhores. Parece que rola uma tensão entre Thais Reis e o antigo grupo do qual fazia parte, a Banda Vingadora, com quem fez sucesso ao som do hit do Metralhador em 2016. Em A Fazenda, a cantora já pediu para que os outros peões, ao cantarem sua música, não falem o nome da banda, já que a música é de sua autoria. Enquanto Thaís estava cozinhando com Juliano Célia, Jaqueline passou e mudou a letra da música. Trá, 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 a, a Thaísinha vai no trá, cantou a miss. homem oh, inteligente, comentou a artista. Amor, você chamou a atenção uma vez e é para nunca mais o repetir, respondeu Jacques. Você é maravilhosa, elogiou Thaís. Juliano quis entender melhor e perguntou se ela não gostava da música, mas a cantora disse que não era isso. Não, só não quero que fale o nome da banda que é o era, porque. Eu não estou mais na banda, só isso. Mas a música é minha. Pode cantar à vontade. Eu que escrevi, explicou. Muito bem. Vitória Vilarim relembra. Vídeo polêmico com o ex. Stephanie, que descobriu as polêmicas da Peoa e conseguiu uma revelação. Vitória Velarim, Stephanie Bais, Mariano, Jaqueline Oliveira e Raissa Barbosa conversavam na Casa da Árvore e da Fazenda quando a ex-participante do de Férias com o ex quis saber sobre as polêmicas dos outros peões. A ex-noiva de Eduardo Costa então acabou revelando a sua e relembrando o vídeo que fez com o cantor e que deu o que falar. No registro feito em 2017, os dois aparecem com uma BMW branca e a P.O. diz que foi o sertanejo que deu aquele carro para ela, ao que ele responde, safadinha, e manda beijo para a câmera. A ostentação veio piada na web e durante, conversa, e durante a conversa no reality show, Vitória disse que tudo não passava de uma brincadeira, mas que a deixou com muita vergonha depois. Viralizou aquela coisa? Que ridículo! E o carro nem era meu, nem nada, nem dele. Ele nem comprou. Estava emprestado para ele. Era do Marrone. Eu estava encostado no carro. E ele pegou meu celular e começou a filmar. Contou. A história fez os outros peões caírem na gargalhada. E a famosa ainda falou que tinha vergonha de andar com aquele carro porque levava as por... porque levantava as portas. E segundo ela. E segundo ela, era horroroso. E o povo achando que ele me deu o carro de 500 mil reais. Antes fosse, aí eu vendi agora, concluiu. Saulo Ponce está internado em um hospital carioca. Fonte de Fuxico diz que cantor não tem previsão de alta. A tarde de segunda-feira, dia 14, não foi das melhores para Saulo Ponce... O cantor deu entrada no Hospital Vitória, na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio de Janeiro, queixando-se de dores abdominais. Segundo a colunista Fábio Oliveira, do Jornal Dia, ele chegou ao local acompanhado pela mulher, a influenciadora digital Gabi Brandt. A colunista destacou ainda que Saulo foi encaminhado à enfermaria e, ao passar por avaliações, precisou fazer exames e, logo em seguida, foi internado às pressas. Uma fonte do Chico diz que o músico não tem previsão de alta e ainda sairá o diagnóstico sobre as dores abdominais. A assessoria do cantor não se manifestou sobre o caso até o fechamento da nota. A assessoria do hospital também não se pronunciou. Papai novamente. Saulo e Gabi um papai de novo. O casal que se envolveu numa polêmica e tanto por conta de uma pulada de cerca do músico com a ex-cunhada já são pais de Davi, de um ano. Problemas familiares. Alguns dias, o pastor Márcio o pai de Saulo, surpreender, surpreendeu a todos ao revelar nas redes sociais que a, que a relação da família está estremecida. Na verdade, eu fui expulso de lá, contou ao ser questionado se ainda frequenta a casa do herdeiro. Me decepcionei, mas faz parte, completou. Reinaldo Giannichini assume fios brancos e recebe elogios. Reinaldo Giannichini resolveu assumir de vez os cabelos brancos. Nas redes sociais, o ator chegou a postar foto em que apareceu com os fios penteados para trás. Não demorou muito para os seguidores encherem a página do famoso de elogios. Tá lindo, Gianni! Escreveu Carolina Ferraz. Aí Fontoura deixou a seguinte mensagem. Ficou muito bem assim. Jata Werneck publicou. Que lindo! Contra o consumo de carne. Sempre muito comprometido com ações em prol do meio ambiente, Reinaldo Janikin promoveu mais uma iniciativa. Em suas redes sociais, o ator de 47 anos destacou que segue firme no movimento Segunda Sem Carne e enfatizou os benefícios de não ingerir carne. Estamos em tempo de mudanças, de repensar quem somos e como minha vida influencia a sua. Que influencia, do, que influencia do vizinho, que influencia de um amigo e assim vai. Estamos todos conectados. Vivemos num único mundo. Há tempos venho pensando como meu prato impacta a vida das pessoas. A minha e o do planeta. Por isso tenho feito a segunda sem carne. São tantos benefícios que não tem por que não fazer. E ela é mais simples do que você pensa. É só trocar a proteína animal pela proteína, pela proteína vegetal. Nossos famosos feijões. Vem comigo nessa? Escreveu. O post original está no Instagram. No, no, na conta, arroba Reinaldo Sendo que o Reinaldo é com Y, tá? E o Giannichine é com dois C's. E com H. É. Desde 2016. A campanha Segunda Sem Carne não é novo. Não é algo novo na vida do ator. Em 2016, Gianni. Já havia aderido à alimentação saudável e falou sobre a campanha. A campanha Segunda Sem Carne se propõe a conscientizar as pessoas sobre os impactos que o uso de produtos de origem animal para a alimentação tem sobre os animais, a sociedade, a saúde humana e o planeta, convidando-as a tirá-los do prato pelo menos uma vez por semana e a descobrir novos sabores. Existente em mais de 40 países, como nos Estados Unidos e no Reino Unido da Grã-Bretanha, onde é encabeçada pelo ex-Bitor Paul McCartney. E apoiada por inúmeros líderes internacionais, a campanha foi lançada em São Paulo, em outubro de 2009, numa parceria da Sociedade Vegetariana Brasileira, SVB, com a Secretaria do Verde e Meio Ambiente, SVMA, da Prefeitura, posteriormente estendendo-se a várias outras cidades brasileiras, disse na época. A desinformação sobre o surto de poliomielite no Sudão. Não se engane. Assim, seu filho. Numa rápida consulta a mecanismos de busca, numa yeah. rápida busca a mecanismos de busca, é possível encontrar diversas notícias falando sobre o recente surto de poliomielite no Sudão. Há diversos sites, incluindo parlamentares brasileiros, dizendo por aí que a vacina oral contra a doença teria sido a grande vilã nessa história. Além disso, muitos textos fazem questão de apontar o envolvimento do bilionário norte-americano Bill Gates, que também é considerado um vilão da humanidade por tais sites ou pessoas. Para dar um ar de credibilidade, a informação que passam muitos desses sites citam uma notícia publicada pela Associated Press no dia 2 de setembro de 2020, intitulada ONU diz que novo surto de poliomielite no Sudão foi causado por vacina oral. Esse título é impreciso. E vem servindo de munição para disseminar uma perigosa narrativa anti-vacinação. Ao contrário do que habitualmente fazemos nesse texto, vamos mostrar de forma mais direta o que realmente aconteceu, a razão disso por ter acontecido, e o porquê você não deve ter medo de vacinar seu filho contra a poliomielite. Portanto, descubra a verdade por trás dessa história agora no farças através da coluna. No o que é a poliomielite? Por que você deve vacinar o seu filho? A poliomielite é uma doença causada por um vírus que se espalha principalmente pela via oral fecal, secreções bucais ou fezes, e, portanto, está associada à falta de saneamento. A infecção pode atingir rapidamente o cérebro e a medula espinhal, levando à paralisia, que pode ser temporária ou permanente. A paralisia envolvendo os músculos da, da respiração, que compreende cerca de 5 a 10% dos casos de paralisia, pode levar à parada respiratória e morte. Assim sendo, não vacinar o seu filho contra a poliomielite pode torná-lo paraplégico ou levá-lo à morte. E para completar, não vacinar o seu filho faz com que ele possa se tornar um agente transmissor do vírus numa uma determinada comunidade, bairro ou escola, por exemplo. Se você se importa com seu filho assim como as demais crianças, vacine contra a poliomielite e incentive que os pais das demais também, vacines, também vacinem seus respectivos filhos. A... Embora ocorra com maior frequência em crianças, a poliomielite também pode ocorrer em adultos que não foram imunizados. Por isso, é fundamental ficar atento às medidas preventivas, assim como lavar sempre bem as mãos. Ter cuidado com o preparo dos alimentos e beber água tratada. O vírus e selvagem da poliomielite. Existem três serotipos de poliovírus selvagem, ou seja, encontrados na natureza: o 1, o 2 e o 3. E como nada é extremamente perfeito, a imunidade a é um serotipo não confere imunidade aos outros dois. A boa notícia aqui é o poliovírus selvagem tipo 2 foi declarado e erradicado em setembro de 2015, com o último vírus detectado na Índia em 1999. O poliovírus selvagem tipo 3 foi declarado e erradicado em outubro de 2019. Ele foi detectado pela última vez em novembro de 2012. Apenas o poliovírus selvagem tipo 1 permanece circulando em alguns locais do mundo. <laughs> e como a humanidade conseguiu erradicar dois tipos de poliovírus? Devido a campanhas globais de vacinação, foram graças a essas campanhas que o mundo evitou cerca de 16 milhões de casos e 1 milhão e meio de mortes. Não importa a sua crença, vírus não, os vírus não ligam a mínima para religiões. A falta de saneamento básico associada e a... uma baixa imunização coletiva são os principais responsáveis por surtos de poliomielite. Atualmente há dois tipos de vacina contra a poliomielite, que são usadas ao redor do mundo. Abaixo, vamos mostrar as diferenças entre elas. A VIP, vacina inativada poliomielite. A VIP contém uma cepa do vírus, morto, inativa... do vírus morto, inativado, melhor dizendo. Essa vacina é injetável, aplicada na perna ou no braço, dependendo da idade do paciente. Bem mais cara do que a VOP requer equipamento esterilizado e uma... Equipe de saúde devidamente treinada para administrar um total de quatro doses. A VIP, por exemplo, é a única vacina usada contra a poliomielite desde o ano 2000 nos Estados Unidos. Embora a VIP seja eficaz na geração de anticorpos e na proteção contra a paralisia, ela teoricamente induziria apenas uma imunidade limitada no intestino. Nesse sentido, há evidências recentes apontando que o melhor caminho seria um equilíbrio entre a VIP e a VOP. A VOP, a vacina oral poliomielite. A Avop contém uma cepa do vírus atenuado, ou seja, enfraquecido. Essa vacina é muito mais barata que a VIP e mais fácil de administrar, as famosas gotinhas, porque podem ser administradas praticamente em qualquer lugar do mundo e a qualquer hora. Alguns artigos mencionam que a vacina tem um vírus vivo, mas não, é bem, mas não é bem assim que as coisas funcionam. Essa cepa do vírus enfraquecido em si não tem capacidade de infectar a criança que tomou a vacina. Em áreas com falta de saneamento básico, as crianças vacinadas eliminam esse vírus enfraquecido nas fezes, e por mais estranho que possa lhe parecer, isso pode conferir passivamente imunidade coletiva a outras pessoas ao seu redor. Afinal de contas, lembre-se: a cepa enfraquecida em si não causará poliomielite na criança. Contudo, há um problema nessa história que não é bem culpa da vacina, mas da falta crônica de saneamento associada à mutação natural do vírus. Essa cepa de vírus eliminada nas férias pode persistir durante muito tempo no meio ambiente, entre 12 e 18 meses. Tanto tempo que, eventualmente, ela pode sofrer uma mutação. Afinal de contas, é um vírus eles fazem esse tipo de coisa. Em raras ocasiões, o vírus acaba recuperando sua capacidade de causar a doença, transformando-se em poliovírus, derivados de vacinas, VDPVs, embora tenha esse tempo. Esse termo derivado, a vacina não é a vilã, porque se houver saneamento básico adequado, boas práticas de higiene e uma alta taxa de imunização, tudo isso muito dificilmente se tornará um problema. E se houver uma eventual mutação no intestino? Essa mutação, em casos extremamente raros e durante o processo de replicação da sepa enfraquecida no intestino, pode se tornar violenta e comprometer o indivíduo que recebeu a OPV. Uma em cada. uma aliás, em cada 2,7 milhões de doses, o indivíduo será cometido por uma nova versão do vírus. Mas não do mesmo vírus atenuado que estava na vacina. Entendem a diferença? Essa é a razão pelo qual se investe tanto em pesquisas para reduzir essa capacidade de mutação. E como funciona no Brasil. Desde 2016, segundo o Plano de Erradicação da poliomielite, estratégia no Brasil, o nosso país adotou um esquema de VIP nas três primeiras doses, 2, 4 e seis meses, e a VOP apenas nos dois reforços, aos 15 meses e aos quatro anos, além de campanhas anuais. Isso está de acordo com a orientação da OMS e faz parte do processo de erradicação mundial da polimielite. O recente surto no Sudão: crianças vacinadas foram infectadas? A vacina não funciona? Agora que você já sabe que a vacina não é bem a venda da história, mas principalmente a falta de saneamento básico associada a uma baixa imunização coletiva, é hora de entender o que aconteceu no Sudão. Mais um entre tantos outros surtos espor esporádicos. Em primeiro lugar, o surto ocorrido no Sudão é infelizmente mais um entre tantos que já foram catalogados pela OMS desde o ano 2000. Ele ganhou destaque em alguns sites devido a uma sorte da campanha anti-vacinação que vem sendo pregada em relação ao novo... Ao, a, a nova, ao novo chorona virus, causador da Covid-19. Uma espécie de tentativa de demonstrar que vacinas podem ser perigosas. Contudo, o que muitos ignoram é que em agosto deste ano todo o continente africano ficou livre do vírus selvagem da poliomielite. Graças a quem? Ha! As vacinas. <coughs> o comunicado da OMS. Em segundo lugar, Vamos ver o que a OMS divulgou no comunicado do dia 1 de setembro de 2020 sobre esse surto no Sudão. Em 9 de agosto de 2020, o Ministério Federal da Saúde do Sudão notificou a OMS sobre a detecção de um poliovírus circulante derivado da vacina tipo 2, CVDP-V2, no país. De acordo com a notificação, o vírus está geneticamente ligado ao CHAD. Os resultados do sequenciamento mostram alterações de 12 a 19 nucleotídeos. Foram notificados dois casos de paralisia flácida aguda, AFP. O primeiro caso, uma criança de 48 meses, teve início de paralisia em 7 de março de 2020 e é da cidade de Sulbi, localidade de Kass, no estado de Darfur do Sul. O estado fica no oeste do país, fazendo fronteira com a República Centro-Africana, o Sudão do Sul, e próximo à fronteira com o chade O segundo caso, uma criança de 36 meses, teve início de paralisia em 1 de abril de 2020 e era da cidade Chari de Al-Jadarif localidade no estado de Jedarif, ao leste, perto da fronteira com a Eritreia e a Etiópia ambos as crianças receberam sua última dose de BOPV tipo 1 e 3 em 2019 ou tipos 1 e 3 em 2019 a investigação inicial indica que esses casos estão ligados a ser VDPV2, s né? Do grupo CVDPV2S do grupo de emergência CHA-NDJ, CHA-NDJ-1, que foi detectado pela primeira vez em outubro de 2019. Está circulando atualmente no Chad e em Camarões. 11 casos suspeitos adicionais também foram confirmados, como o C. VDP, V2, e os relatórios de investigação de campo estão sendo consolidados. E o que isso quer dizer? Alguns sites dizem, de maneira imprecisa, que a vacina contra a poliomielite foi a responsável por causar a doença nessas crianças. Vamos a três pontos básicos. Considerando a idade das crianças, elas. Primeiro, considerando a idade das crianças, elas não tinham completado o calendário de vacinação e, portanto, ainda estavam suscetíveis à doença. Além disso, em casos raros, o organismo de uma criança pode não reagir à vacina. Segundo, testes confirmaram que as crianças não foram infectadas pela cepa do vírus contido na vacina, mas por um VDPV originário do Chade e que circulava por lá desde 2019. Terceiro, assim como falamos anteriormente, VDPVs são diferentes dos vírus inativados ou atenuados contidos nas vacinas. E se espalham numa comunidade somente se houver uma baixa imunização coletiva. Eis o que disse o Dr. Pascoal Mikanda, chefe do programa de erradicação da poliomielite da OMS, disse ao britânico The Guardian, em novembro de 2019. O aumento nos casos de polimielite derivados da vacina é causado por uma forma mutante da doença em contrato na matéria fecal, que atinge crianças que não foram vacinadas. O que devemos fazer é estender a cobertura da imunização para que a poliomielite seja erradicada. O envolvimento de Bill Gates a vacina contra a poliomielite é parte de um projeto para reduzir a população e causar paralisia em crianças? Acreditamos que depois de tudo que dissemos, essa pergunta já tenha sido respondida. Até mesmo porque é bem difícil reduzir a população mundial com uma vacina que já evitou mais de um milhão e meio de mortes e evitou que, tanto, que tantos milhões de crianças... Ficassem paraplégicas ao redor do mundo. Se você acreditou nessa narrativa, você foi enganado. Aliás, se isso fosse verdade, muitos de vocês não estariam lendo esse texto. Isso porque a Iniciativa Global de erradicação da Poliomielite, GPI, teve início com a 41 Assembleia Mundial da Saúde em 1988. Grandes avanços no enfrentamento da poliomielite foram conquistados a partir desse compromisso global, com programas eficazes de prevenção, vigilância e controle. Segundo a agência Lupa, até novembro de 2019, essa iniciativa tinha arrecadado 2,6 bilhões de dólares. Desse montante, 1,08 bilhão de dólares, ou 41%, fundado, foram doados pela Fundação Bell Melinda Gates. Os governos dos dois países também doaram para essa iniciativa, incluindo o Reino Unido e a Grã-Bretanha, 514,8 milhões de dólares. Os Estados Unidos, 215,9 milhões de dólares. E o Paquistão, 160 milhões de dólares. Um dos únicos países com caso selvagem da doença, além do Afeganistão. O príncipe herdeiro de Abu Dhabi, Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ou Nahyan, né? É, 160 milhões de dólares. Também está entre os doadores. Numa resposta por e-mail. A agência, o Escritório Brasileiro da OMS no Brasil, diz que os recursos doados por governos e fundações privadas para o GPI ajudam a custear as atividades de erradicação, incluindo compra de vacinas dos laboratórios produtores. Essas atividades são implementadas pela própria OMS e pelo Fundo das Nações Unidas para a Infância, a Unicef, em parceria com os países e a Gavi Vaccine Alliance. O Ou GAVI Vaccine Alliance. A GAVI ou GAVI A GAVI ou GAVI Aliança Global para Vacinas e Imunização é formada por entidades públicas e privadas. Possui sede em Genebra e foi criada em 2000 com apoio da Fundação Bill M e Melinda Gates da Unicef da OMS e do Banco Mundial, que são considerados parceiros fundadores. O atual presidente da GAVI ou GAVI, né, é epidemiolo epidemiologista norte-americano, Seth Berkley. Conclusão: a cepa de poliovírus enfraquecido contido na vacina oral (VOP) em si não causa doença. Contudo, quando uma determinada cepa do vírus, é excretada pelas fezes, circula no ambiente por longos períodos de tempo, ela pode sofrer mutação para uma forma violenta, o que é especialmente perigoso em comunidades subimunizadas e que a falta de saneamento básico seja um problema crônico. Aliás, essa mutação ainda pode ocorrer diante de uma troca de material genético com outros enterovírus que estejam circulando numa comunidade. Essa mutação em casos extremamente raros e durante o processo de replicação da cepa enfraquecida no intestino pode se tornar violenta e comprometer o indivíduo que recebeu a AOPV, 1 um em cada 2,7 milhões de doses. O indivíduo será acometido por uma nova versão do vírus, mas não do mesmo vírus que estava na vacina. Entende a diferença? Essa é a razão pela qual se investe tanto em pesquisas para reduzir essa capacidade de mutação. De qualquer forma, considerando o esquema adotado pelo Ministério da Saúde do Brasil, desde 2016 é extremamente difícil que isso aconteça. Isso porque tais casos são associados a uma única dose de OPV numa criança ou por contato com o vírus mutado por parte de uma criança não imunizada. Outro fato é que, de fato, os surtos de VDPV representam atualmente um grande obstáculo na erradicação global da poliomielite. Contudo, manter uma boa cobertura de imunização Protegerá contra a transmissão da poliomielite independentemente da origem do vírus. Portanto, não deixe vacinar seu filho contra a poliomielite. Não existe vacina contra o arrependimento. Foto. Mostra uma ave que tentou proteger o ninho das queimadas no Pantanal. Circula nas redes sociais, principalmente no Twitter, uma foto um tanto quanto chocante. Ela mostra uma ave que teria morrido protegendo seu ninho das queimadas que vêm ocorrendo no Pantanal. Entretanto, será que a foto é verdadeira? Isso aconteceu no Pantanal? Vamos saber agora no site Farsas, dentro da coluna no WhatsApp. É verdadeiro ou é falso? É fora de contexto. Embora a foto seja verdadeira, ela não foi tirada no Pantanal, tampouco no Brasil. Na verdade, a foto mostra o resultado de uma queimada ocorrida no vilarejo de Ranzak, distrito rural de Lavazan. Lavazan é Kutiak, na província de Teheran, no Irã. A queimada ocorreu em meados de junho de 2020 e foi noticiada por uma parte da mídia iraniana. Segundo o site de notícias, Rockner, diversos animais e árvores teriam sido queimados nesse incêndio, que foi controlado por brigadistas locais. Ali Armad Morage, perdão, Ali Momage, chefe dos bombeiros, elogiou a ação de combate às chamas, que envolveu dois veículos e seis homens e consumiu cerca de 500 metros de vegetação. Não houve nenhum relato sobre quaisquer vítimas humanas. Conclusão: fora de contexto. Embora a foto seja verdadeira, ela não foi tirada no Pantanal, tampouco no Brasil. Na verdade, a foto mostra o resultado de um incêndio ocorrido no vilarejo de Hanzak, distrito rural de Lavazané, Kutiak, na província de Teherã, no Irã. O incêndio ocorreu em meados de junho de 2020 e foi amplamente noticiado pela mídia iraniana. Vídeo de porquinho equilibrista numa estação do metrô é verdadeiro ou falso? Recentemente, diversos usuários brasileiros, principalmente no Twitter, vêm compartilhando o vídeo de um porquinho equilibrista. O porquinho aparece com uma espécie de bilhete na boca e passa por baixo de uma catraca de uma estação do metrô enquanto se equilibra em cima de uma bola. Esse compartilhamento vem sendo feito porque a absoluta maioria dos usuários Acredito que estamos diante de um porquinho de verdade, ou seja, de carne e osso. Somente um perfil japonês que o disseminou já obteve mais de 50 mil retweets e 170 mil curtidas desde o dia 7 de setembro de 2020. Entretanto, será que esse vídeo que está no site Face.com na matéria Vídeo de Porquinho em uma estação de metrô, é verdadeiro ou falso? É verdadeiro? Estamos realmente diante de um porquinho de verdade? Descubra agora no site e Farsas, na coluna no WhatsApp. É verdadeiro ou é falso? É falso. O porquinho equilibrista não existe. Isso porque ele é tão somente fruto da computação gráfica. A apelidade de Pink, esse porquinho digital possui até uma conta própria no Instagram, onde vocês poderão ver outros vídeos fofinhos, mas irreais de suas peripécias. Aparentemente, a responsável pela criação é uma empresa japonesa chamada Beans Media. O vídeo em questão foi publicado no dia 26 de agosto de 2020, mas não teve tanta repercussão como, quanto agora. Originalmente, o perfil no Instagram deixou claro que se tratava de uma animação. Isso, no entanto, acabou sendo omitido em algum momento da linha do tempo, o que obviamente facilitou essa expressiva viralização que estamos vendo nas redes sociais. Conclusão: é falso, o porquinho equilibrista não existe, isso porque ele é tão somente fruto da, comput da computação gráfica. A de Pink, esse porquinho digital possui até uma conta própria no Instagram, onde vocês poderão ver outros vídeos fofinhos, mas reais de suas peripécias. Aparentemente, a responsável pela criação é uma empresa japonesa chamada Beans Magic. <fazos> Condomínio ecológico via floresta vertical e pesadelo para moradores. A ideia era ser um inovador empreendimento imobiliário e ecológico com varandas verdes, mas acabou sendo um pesadelo para moradores. As plantas nas varandas cresceram tanto que transformaram o um condomínio em Shikdu, na China, em uma floresta vertical com muitos, mas muitos mosquitos. Os 826 apartamentos foram vendidos de forma rápida. Um sucesso total. Mas atualmente só há 10 famílias no local. O abandono fez a vegetação crescer ainda mais. Vai, Leandro. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, com dor lombar, uma pessoa foi se consultar com um ortopedista. Após olhar a radiografia, ele receitou anti-inflamatório e teceu considerações a respeito da coluna, nervo ciático, disco intervertebral, etc. Aí uma pessoa perguntou: Ah, doutor, o que eu estou fazendo? O que é que pode ter originado essas dores? E ele respondeu: Aniversários. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Moura edição de quarta-feira, 16 de setembro de 2020. Fica por aqui um super vídeo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de quinta-feira, 17 de setembro de 2020. Se Deus quiser e os anjos do Senhor permitirem. Tchau pessoal, a gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, ah, papai, Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador. Fui.